É aí, galera, mais um dia, gelatina parada aqui na Academia 4, né? Dando início em treino de peito, faltando exatamente, acho que hoje oficialmente 8 dias para o Campeonato Brasileiro. Marçal tá aqui do meu lado. Então hoje a gente está realizando, se eu não me engano, o penúltimo treino de peito, né? Então hoje acredito que, claro, como sempre, vai ser um treino bom, hard, só que a gente vai enquadrar algumas técnicas de fibra, de contração, para estar podendo captar um pouco mais das fibras internas, estar esticando esse glicogênio que resta bem pouquinho ainda, para quando chegar na semana que vem, na fase de carbono, o corpo está realmente pedindo muito, e a gente fazer um treino também em cima disso. Então estou abrindo aqui no voador, né, utilizando o princípio de pré-exaustão, que eu gosto de trabalhar muito, para quando for com exercício de cadeia fechada, já está com o peitoral já fundido, né? Concentrando bem no vídeo. O primeiro vídeo, exercício de pré-exaustão. Já falei isso em outros vídeos também, na fanpage, sempre estou falando sobre isso. Eu sempre adotei esse método, esse princípio de abordagem. Então você já tem o choque direto da musculatura e depois você vem trabalhando a parte da potência. Claro que trabalhando força, a própria exercício de potência, você já começa com exercícios básicos, né? Movimentos biarticulares, né? Supino reto, agachamento. Sendo que eu nunca deixei de lado um bom pré-aquecimento, um exercício específico, para poder estar melhorando o princípio de contração. Muita gente tem muito defeito a realizar supino, vou falar do peitoral, né? Então, botando aqui na máquina, eu já consigo captar o peitoral mais rápido para quando for exercício como supino para aquecer, qualquer outro, já consigo atingir o peito mais rápido. Claro que existe N técnicas de contração e tudo mais. Tem gente que executa mais rápido, tem gente que faz contração de pico. Eu utilizo todos os métodos, porque eu sei todos os métodos em cada proporção. Então, tudo vai ser válido, né? Não é só um estilo ou um método. É um mesclado, é a confusão muscular. Adaptação também. Boa! Show de bola, hein?
Tô. E abrindo o treino com drop set. Um movimento específico assim é morte súbita. Nessa fase, pra ele, o pré-contas é mais perfeito ainda. Então, como eu disse, independente da fase off, pré, pra mim, o treino é sempre desse estilo. Captação de fibra geral. Porrada de stand. Vai. Bora, Marcelo!
espreme em cima com o ombro, hein? Vamos lá. Meia pausa embaixo. Isso aí, boa. Show de bola. Thank you.
Aí. Deixa aqui. Aí, Sagal, o Jolantino na parada. Tá até a voz fodida. Jolantino na parada. Ele tá hoje, como sempre, né? Pegou. Hoje acho que posso dizer que foi o último treino mesmo. Né? Feito. Isso digo por conta do Marçal, que tá impresso agora, chegando na reta final do brasileiro. Com essa minha vinda pra cá, eu posso estar acompanhando de perto agora esses últimos dias finais que antecedem o campeonato. Eu acho que ele tá gostando, espero que sim, né? Porque quando o neguinho chega, faz barulho, é aldeia na parada. É, quando não atrasa, às vezes é foda, mas né? Vai enquadrando aí devagar. Enfim, então hoje vocês puderam ver algumas técnicas, né, que eu venho já trabalhando há muito tempo. Nas minhas preparações, agora dividindo com o Marçal isso, trabalhando sempre dando prioridade na parte superior, né? Muito pico de contração com cadeia aberta, né? Trabalhando movimentos específicos para estar sempre trabalhando com fibras internas. Né? Eu sempre digo que cada um tem um método de treino, cada um tem um método de enxergar uma sala de musculação. A minha é muito, eu sempre falo isso, né? A minha é muito instintiva, então se ele tiver em condições de fazer um treino rápido, independente se ele tiver ali correndo o suficiente ou não, ele vai fazer. Não é só o corpo dele, é a mente dele que está dizendo que ele é capaz de fazer. Ele foi capaz de realizar um treino hoje muito bem, né? Com técnica, com força, com precisão. E eu, nessa fase de off, né? Nada mais, tem que acompanhar e tem que puxar ele como ele também me puxa. Né? Somos categorias diferentes, né? Ele é mais pesado, eu mais leve. Mas estamos aí, estamos juntos, mesma pegada, mesma força, mesmo foco, acho que isso que importa, né? Cada um administrando um pouco sua lesão, eu tenho um cabelo já de tempo, já meio castigado, né, por conta desse all day, né? Não digo que é por conta, porque executa o movimento de tal jeito, de tal forma, não. São 15 anos de carreira. Né? Imagina 15 anos fazendo a mesma coisa todos os dias. Né? Você treinando desse estilo todos os dias, 15 anos. Né? Por isso eu digo que a maioria dos atletas que tem uma curta data e se engrandecem com pouca coisa, eu acho que eu só digo assim, espera, daqui a 10 anos a gente conversa, daqui a 15 anos a gente conversa. Né? Porque uma coisa é hoje, é o agora. Uma coisa é você ter isso, tipo, qual campeonato eu quero entrar daqui a 15 anos? É assustador pensar assim, né? Então, quando eu comecei no fisiculturismo, foi mais ou menos assim. Eu pensei, pô, quando eu tiver meus 30 anos, eu quero pelo menos estar estabilizado para poder fazer a minha dieta e viver disso. Hoje em dia, eu tô com 31 anos e eu vivo disso. Né? Eu vim para cá, para o Brasil, em busca de mais apoio, em busca de energia, em busca disso aqui, parceria, né? De pessoas que não cumprem só o Jorlan do bodybuilding, mas do Jorlan como pessoa também. É isso que fez chegar até aqui. Então é um recado que eu deixo para todo mundo, né? Que antes de mais nada, a humildade tem que vir sempre em primeiro lugar. Arrogância não, confiança sim. Porque se você não achar confiante de ser alguma coisa, você nunca vai ser nada. Né? E é com essa cabeça que eu cheguei aqui, é com essa cabeça que eu deixo para ele sempre essa mensagem diária. Né? Então, estou bem satisfeito de ter realizado esse treino hoje, estar participando agora, a gente está entrando nessa reta final, na última semana. E acho que algumas coisas vão acontecer ainda, se não ter treino, junto relacionado à dieta. Eu vou estar falando, tá? Não expondo tudo, né? Porque acho que a individualidade de cada um, do atleta, é muito
é muito pra si, né? Mas eu tô sempre levando pra vocês os meios e os mecanismos de raciocínio e de direcionamento pra estar chegando em um objetivo concreto. O que é um objetivo concreto pra mim? Não é só o cara fazer de tudo pra um evento, é ele fazer de tudo pra uma vida inteira. Né? Porque eu garanto que todo mundo que passa pela minha carreira, que curte o Jorlan, nem que seja por um determinado tempo, se ela consegue absorver, ela tá vacinada pra vida inteira. Então, independente se eu ficar um mês ligado nele, ou se eu ficar um dia, ou um ano, quando o Jorlan não tiver mais, o Jorlan já vai estar nele. Em algum momento da vida dele, ele vai pensar, porra, o Jorlan me falou isso. Independente se eu tiver 30, ele tiver mais de 40 anos, 31 anos, não interessa. Mas a questão é a vivência em cima disso. É a intensidade da vivência que eu tenho em cima disso. Eu garanto que eu tenho experiências mais do que atletas jovens profissionais. Né? Porque o jovem profissional nada mais é do que ter um trocado na mão, mas ele, de repente ele nunca passou por certas dificuldades, adversidades para seguir em frente. E eu passei por isso eu cheguei até aqui. Né? E sem ter condição. Olha, você tendo condição. Eu não tive condição. Então, isso não é desculpa, né? Conversa para dois dormir, o cara que teve chorando por causa disso. Eu só quero mostrar que se você quer, você tem que levantar a bunda e fazer. Né? Eu botei uma foto no Instagram esses dias, comer, dormir e treinar. Essa é minha vida, eu amo isso. Aí o cara botou assim, eu queria isso pra mim. Não, ele não queria. Se ele quisesse, ele corria atrás disso como eu fiz. Né? Porque é muito fácil chegar e falar, ah, eu queria. Se eu pudesse, eu fazia. Não, se eu pudesse, não, você corre. Basta você direcionar e você focar e você ser isso. Porque foi assim que eu direcionei. Eu falei, com 30 anos eu quero ser isso. E eu sou isso. Hoje, com 31 anos. Então esse é meu recado. Eu não vou finalizar, eu vou deixar em aberto pra ele de repente dar uma palavra. Chamar a galera dele também, né? Ir pro campeonato, lá tá vendo e torcendo pra mais uma conquista. Bom, primeiramente eu só quero agradecer a Jorlan pela vida dele aqui também, pela experiência que ele teve passado. Né? O cara mais novo, por dizer assim. É, eu falo que eu sou o irmão mais velho, entendeu? Só que, né, porque a cara tá foda, né? É mais velho, mais novo, vamos dizer assim. É o cara meio afeiçoado, né? Mas assim, eu só quero agradecer por tudo. Basicamente isso, o recado pra você é isso. E queria chamar todo mundo pra curtir lá dia 2, novamente no Brasil, esse campeonato brasileiro, o melhor país pra qual. Valeu! E é isso aí, então fiquem ligados porque depois disso, ó, tem muita coisa pela frente ainda nesse canal aí. Porque é Jorlan na parada e é all day. Valeu! Jazz Day, operação Peito Buda.